Olá, eu sou o Fernando da Software AG e hoje vamos falar da nova Lei Geral de Proteção a Dados Pessoais. Todos os dias nossos clientes adquirem toda sorte de produtos e serviços em nossas empresas. Na hora de pagar, eles nos fornecem seus dados financeiros, dados de contato e seus dados pessoais. Estes dados são então processados e armazenados em nossos sistemas. Ficamos satisfeitos fornecendo a melhor experiência aos nossos clientes e aguardamos novas vendas. Passado algum tempo, os clientes recebem em seu celular uma mensagem com propagandas, depois outra, e outra, e outra, e outra. Dezenas e até centenas de mensagens incômodas e indesejadas. O abuso no uso dos dados pessoais dos clientes abala a confiança, prejudica o relacionamento e compromete vendas futuras. Pior ainda, por falhas de segurança, os dados sensíveis dos clientes são roubados e mal usados. Para resolver essa situação, o governo brasileiro, a exemplo da Europa e dos Estados Unidos, sancionou em agosto deste ano a nova Lei Geral de Proteção aos Dados Pessoais. Para combater os abusos, a lei estabelece que as empresas precisam de uma autorização por escrito do cliente para processar seus dados pessoais. A lei estabelece ainda uma severa fiscalização e pesadas multas que podem chegar a 50 milhões de reais. Isso vai mudar o Brasil e vai mudar a sua empresa também. Você já sabe como fará para ficar em conformidade com a Lei Geral de Proteção aos Dados? Sabe como descobrir e adequar seus processos para que entrem em conformidade? Sabe onde e como mudar seus sistemas para que estejam adequados? Nós da Software AG somos o parceiro ideal para ajudar você nessa jornada. Nós conduzimos nosso processo interno para obtermos a conformidade com a Lei Europeia de Proteção a Dados, o GDPR. Além de conduzirmos nosso próprio projeto de sucesso, nós auxiliamos grandes organizações europeias fornecendo tecnologia para que pudessem executar seus projetos de adequação. Você tem até fevereiro de 2020 para entrar em conformidade. Que tal contar com a nossa experiência e acervo tecnológico para alcançar agilidade no processo de conformidade com a lei e reduzir o risco de perdas financeiras? Vamos tomar um café e entender como podemos fazer essa jornada juntos?